Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e hoje, gente, eu tô assim, ó, tô até nervoso, mano, porque em primeira mão a gente vai estar jogando a beta de Hawked. Mano, é um joguinho que, mano, eu não sei, mano, tô ansioso, obrigado, eu recebi o acesso antecipado. Esse vai ser um jogo free to play, a gente vai descobrir junto pela primeira vez como é que funciona. Mas enfim, deixa o like, se inscreve no canal e, mano, apoia o canal aí, na moral. Tem um link na descrição que leva pro site da Amazon, eu selecionei alguns produtos, então confere aí que produtos gamers com desconto gostoso aí de final de ano. Então é nóis, esse é o Rafa Joga. Então vem com o Rafão, tem uma playlist exclusiva e qualquer dúvida me chama no Instagram lá e já me segue, né? Arroba Rafa Nunes, beleza? Dito isso, como eu não consegui configurar aqui a tela e já abri o jogo e eu, mano, e eu não quero perder essa experiência, provavelmente eu vou estar olhando pra cá enquanto eu esteja pra cá, tá? Então só bora. Como eu falei pra vocês, eu vou olhar pra este lado aqui. Deixa eu só ver se consigo fazer uma coisa rapidão pra não ficar muito zoado pra vocês. Eu só inverter aqui, ó. Cara, sou péssimo com isso. Deixa eu ver se vai conseguir. Nossa, não era isso não. Mas enfim, gente, eu tentei aqui fazer um negócio. Na verdade, não é inverter verticalmente, né? Eu só queria inverter, transformar. Clipe, girar, sentido anti-horário. Nossa, piorou. Cara, eu sei que dá pra fazer um negócio aqui só pra não ficar zoado, né? E o cara, Rafa, por que você não vai editar? Mano, eu não vou editar esse vídeo, velho. Esse vídeo vai seco, tá ligado? Vai... Você tá maluco, mano. Um dia eu consigo. Um dia eu consigo fazer. Um dia eu consigo fazer flip. Aí, tá. Beleza. Conseguiu o que eu queria fazer. É pouca coisa? Vou até tirar a música aqui. Desculpa, gente, esse momento de distração. Já estamos aqui no Hawked. Mano, já diz. Crie um avatar, mano. Então a gente vai criar o personagem, pelo que eu entendi. A gente pode selecionar uma mulher, um homem. A gente pode escolher a aparência, ó, do rosto. Tipo 4, tipo 2, tipo 1. Selecionar o tipo 1. Cor da pele. Cara, dá pra fazer um Edward, tá ligado? Dá pra fazer mais azul, mais... Enfim. Fazer coradinho, né, mano? E dá pra girar, tá, mano? Ó, o personagem é girável. Cara, eu gosto de personalização, tá ligado? Gosto. Cor dos olhos. Olhos negros, né? Cor do cabelo. Black. A gente pode fazer o Satoru Gojo também, ó. Vou meter o Gojo, mano. Satoru Gojo. Fisionomia, sequíssimo ou parrudão, velho. Você tá maluco. Vamos escolher aqui, ó. Eu quero fazer o gosto, bem que o gosto é magrinho, né? Vamos escolher magrinho, né, mano? Já que a gente vai fazer o Satoru Gojo. Cabeça, vamos lá. Pelo que eu entendi, não tem tantos cortes assim. Vou deixar meio de lado, ó. Cara, esse é o mais legal, pelo que eu entendi, né? Esse é legal também, hein? Não sei se... Ah, esse tá show. Ó, tem um pra frente. Ah, mano, tinha que meter o corte do Satoru Gojo. Você lembra Yu Yu Hakusho? Bonezinho, dá pra fazer assim. Cara, tem vários cortes legais, mano. Samurai. Mas eu acho que vou ficar com esse aqui, mano. Esse aqui é legal. Lembra bastante eu. Corpo. Entendi. Tipo, a gente pode ficar com... Será que... Vou ficar com a jaqueta, né? Pernas. Essa tá legal, né? Tipo de voz. Vamos lá. Tem alguém por aqui.
Tem coisa pra pilhar aqui. Beleza. Emotes. Do Neida. Agora é Fortnite, mano. É Fortnite, ó. Dá pra escolher mochila. Uma prancha. É, cara, vai ser bem personalizado, tá ligado? Ai, eu gostei. Agora eu gostei, mano. Dá pra escolher a roupa, velho. Gostei da paleta aqui, ó. Já que a gente vai se inspirar no Satoru Gojo. Roxo, tá ligado? Roxinho. Preste atenção no seu equipamento. É um kit poderoso que define quem vive. A Grail tem todo tipo de brinquedos legais. Faça o seu nome e te mostraremos as joias do nosso estoque. Joias do nosso estoque. Lança uma colmeia. Cara, eu vou pegar o boomerang e o de suporte. Beba o cante para estourar um de vida e de dois de vigor. Envie um sinalizador para convocar um suprimento. Cara, vou usar esse aqui. Hora da cerejinha do bolo, seu atravessador. Essa multiferramenta espetacular é o melhor amigo da caça ao tesouro. Não perca. Eu tenho que preencher uma papelada enorme se perder. Olha. Totalmente em português. Feliz com a sua aparência, sim, né, mano? Caraca, eu tenho uma espada. Olha! A gente vai ser único no jogo, pelo que eu entendi. Com isso. Sou a Cynthia e falo em nome de toda a Grail quando digo boas-vindas a bordo. Beleza. Estamos no Furafendas, nossa base submarina. Ele tem tudo o que você precisa e muito mais. Seria base submarina. Pra frente. Meu dever principal é preparar você para os desafios pela frente. Provavelmente um tutorial, para isso, né? Reservamos uma pequena ilha. Eu suponho que o único jeito de garantir que o canhão funciona é atirar com ele. Realmente, né? Você seja... Ah, vamos de uma vez. Isso aí, mano. Sem muita enrolação. Próximo. Hora de mostrar o que pode fazer, recruta. Seu objetivo é achar o templo da ilha e tomar os artefatos lá dentro. A Grail tem os presentes pelo caminho, mas agora é com você. Boa sorte. Caraca, mano. Eu corro. Aqui estão discípulos em carne e osso. E escamas. Caraca. Eles ensinaram os ilhéus que chamavam este lugar de lar. Acabe com eles, antes que acabem com você também. Ó, tem os... Tem os equipamentos. Algumas coisas eu posso destruir. Cara, gostei da experiência. Tá, parkourzinho. Aquela porta ali contém um mecanismo de tranca nada convencional. Os ilhéus estavam à frente de seu tempo, mas essa tranca não aguenta a nossa tecnologia moderna. Alguns tipos é infinito? Nos pontos certos devem resolver. Melhor tomar cuidado com a cabeça. Beleza. Caracoles. Quase. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Sabia que eu podia pegar, ó. Calma lá. Mano, eu tô profissional já nesse jogo, ó. Mas a gente já pegou. Talvez seja munição. Como é que eu uso? Entendi o que tava marcando. Visão e tanto. Lá em cima, aquele templo sobre as cachoeiras. Uma vista e tanto, né? Considere isso uma regra improvisada. Caraca, mano, que da hora. Vai ter artefatos para pilhar. A não ser que você tenha sido derrubado por outro caçador de tesouros, claro.
Ó, já estão falando que vai ter outro. Ó, tem uns negócios aqui pra gente pegar, hein? Vida cheia. Cara, eu literalmente eu não tenho a espada, o negócio. Entendi. Tem que subir lá em cima. Opa! Vou dar aquela corrida marota. Vamos ver o que a gente encontra por aqui. Cara, sempre deu uma olhada, né? No caso, não tem nada. Olha, olha esse gráfico, moleque. Olha isso, mano. O cara é profissional. Mano, eu gostei do estilo meio cartunesco. Eu podia simplesmente chegar. Caraca, mano. Eu tinha essa possibilidade? Tem mais volta. Vai ser legal se tivesse uma surprise, né? Gostei. Caraca, joguei fora. Já peguei uma AK, moleque. Os artefatos mais raros ficam em tesouros como este aqui. Essa porta é mais difícil de abrir do que a anterior. Ela é selada com uma trava de combinação antiga. Você tem que saber a combinação correta dos glifos para abrir. Acalma lá. A combinação. Tem alguma dica? Provavelmente tem alguma dica, né? Lá está o primeiro glifo, mas não se acostume com toda essa facilidade. Primeiro grifo é aquele símbolo ali, ó. Beleza. Meu Deus do céu. Ah, você resgatou um familiar. Siga-o. Esses espíritos curiosos estão dispostos a ajudar aventureiros que precisam. Eu não sei, eu resgatei. Resgatei. Caraca, eu caí, moleque. Parabéns. Eu caí, mano. Mas, enfim, um tutorialzinho bem... Preferi a espadola, mano. A espadola é legal. Chegando na voadora. Parkourzão. Legal que cair, né, mano? Na moral,
Na moral, tem que voltar tudo. Caraca, mano. Pelo amor de Deus, Rafael. Tô afobado, gente. Desculpa. Tem que clicar lá, né? Beleza. Beleza. Só pulo daqui. Tem mais nada? Não, beleza. Ó, achei outro Griffle. Ó, e ainda tem um negócio aqui, ó. Entendi, essa é uma armita rara. Ó, vou comer ali uma fruta. Restaurei minha vida. E aqui temos o quê? Caraca, moleque. Vamos coletar os negócios aqui, hein? E temos o outro grifo. Bom trabalho. Como visto no topo da tela, você descobriu a combinação da porta do tesouro. Encontre o caminho de volta para o templo. Cara, tô gostando. E agora a gente pode simplesmente fazer a combinação que tá na nossa tela. É a cobra... Cadê? Ai, meu Deus. Tá aqui, ó. Cobra. Fogo. Aí sim, hein? Não vai vir um inimigo nem nada? Tem até medo. Caraca, barulhão, hein? Ó, o verdadeiro tesouro. Extrai o artefato para Grail e vamos te recompensar em espécie. Opa, você tem companhia. Rápido, essas cavernas vão te levar para a costa. Só um pouco mais. Seu atravessador vai te manter avançando. Socorro! Corre! Lá está o ponto de extração. Tome o controle dele para podermos te extrair de volta para o Furafendas. Não perca o controle daquele ponto. Estamos quase ajustando o seu sinal. Calma lá, calma lá. Suba no portal central para voltar para casa de graça. Hora do pagamento. Caraca, moleque. Consegui? Mano, é bem... Tutorialzinho é bem... Como eu vou dizer? É louco, mano. É louco. O negócio é louco. Se eu gostei, gostei bagarai. Estamos no lobby. Vamos falar sobre os tesouros que encontrou. Ó, fala, minha filha. Melhorias 1. Meu Deus, é muita coisa. Valeu pela visita. Renegar os experientes. Beleza, tem que falar com ela aqui. Oi, moça? Artefatos. E nas mãos de um renegado. Eu sou um renegado, eu entendi. Podem tornar sua caçada ainda melhor. A Cintia é bonitinha, hein? Ao colocar o artefato que você coletou na sua bagagem, você poderá usar suas habilidades incríveis em expedições futuras. Entendi. A gente vai desbloqueando então, habilidades. Quais poderes te esperam, tá? Desculpa. Tá, eu tenho que ir pra onde? Cara, o lobby é gigante, moleque. L, equipe seu artefato. A gente pode usar 3... Aumente a velocidade de corrida ao máximo e reduz o custo de vigor em 25%. Olha, ótimo. Tô equipado com um largatinho, mano.
Estou perfeito. Vendo que rolou uma energizada super poderosa. Olha aí, ó. O deve ficar de olho em mais artefatos para melhorar seu arsenal. Os artefatos não... Não posso oferecer serviço até sua conta chegar ao nível 2. Que seria... Bom, tem muita coisa, velho. Tem o shop. Não tem muita coisa mesmo, ó. A gente pode pular por cima. Tem a loja. A loja, obviamente, já tem coisa aqui pra gente conseguir, né, mano? Conjunto floresta, povo jacaré. Isso é legal, mano. Ó, alguns conjuntos de lacinhos, coisas. Mano, lembra muito Fortnite. Gostei do estilo, ó. A gente já pode pegar, ó. E, obviamente, nas cores que eu escolhi. Isso é muito legal, moleque. Fica nas cores do que eu escolhi, né? Isso aqui é o tórax do povo jacaré. É uma skin, né? No caso, eu estou vestido. Um jacaré. O que é bem legal também. Temos itens. Não sei o que o carrossel faz. As armas. Louco, bicho. Brincadeira, meu. Temos... não sei o que é isso. Mas tem várias coisas, mano. Moeda do jogo. Ó, modo esquadrão, já diz ali, ó. Área, treino de tiro. Opa, que é isso aqui? Gostei. Passe renegado. Olha isso, moleque. Já temos passes aqui, hein. Dá pra pegar o passe. Para do chá. Gostei, hein. Ó, você vai indo, vai ganhando um negócio. Até chegar, provavelmente, no último, né, mano. Temos aí, ó, uma skin. Avatar, né? Espírito Azteca. Tem alguns avatares também. Missões que a gente vai conseguindo coletar. Legal, mano. Legal. Alojamento do jogador. Esse aqui eu quero ver. Eu tenho um alojamento, galera. Caraca, moleque. Ó, a bagagem. Aqui que a gente viu, né? Que eu já equipei. Personagens. Itens. Armas, né? A gente tem as cores padrões aí e tal. Temos a cor, né? Que eu posso mudar. No momento eu não quero. O tutorial. Temos aqui o tempo, algumas coisas. Indiana Jones, mano. Meus itens aqui, ó. Eu posso deixar, eu acho que a mostra. Ficou bem legal, mano. Give it a minute. Personalizar. Ah, daí eu posso mudar provavelmente a aparência a qualquer momento. Mudar a aparência das coisas. Tá, mandou usar a bagagem aqui, né? Tá, beleza. Mas mandou usar a bagagem para quê? A gente só tem isso no momento, né? Os itens, as armas, a cor... Complete confrontos, tá, beleza. Bom, gente, esse então é o joguinho. Eu curti demais. Eu espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu. E é isso, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. Então, valeu, falou e fui.